Gratidão, gratidão, universo, gratidão, meu Deus, gratidão, meu mentor Uriel. Gratidão infinita, gratidão por toda essa minha família. Mil vezes gratidão. Olá, muito bem-vindo ao canal Rainha do Universo. Com você, sua amiga Azul, marcando presença no canal. Beijo grande a todos vocês, o meu carinho, o meu respeito. Chegou fim de semana! É isso aí! Nossas lives nesse fim de semana, gente! Tá ligadinho, ligadinho aí? Então vamos lá, recapitulando. Dia 25, sexta-feira, superchat às 21 horas. No sábado, dia 26, às 18 horas, live para os membros. Se você ainda não é membro, dá tempo de se inscrever. E às 21 horas, no sábado, live para geral. Todo mundo aí participando conosco. Então não perde não, viu? 26 e 27, energias para o fim de semana. Vamos ver como é que vai ficar? Essa live promete, falo nada. Energias para sexta, para sábado e domingo. Para Áries, ariano, ariana, olha, tem reconciliação forte aí, energia forte de reconciliação, movimentações, obstáculos, qualquer obstáculo que vier, qualquer obstáculo que vier se apresentar a você aí vai ser contornável. É um dia extremamente positivo, o sábado, o domingo, mesmo com esse obstáculozinho aí no domingo, mas vai ser assim, você vai tirar de letra, tá? Tudo que vier se apresentar aí de obstáculo será contornado sim. Então a gente tem reconciliação, movimentações, pequenas viagens sendo elaboradas aí. Ok? Zuri, vai ter viagem no fim de semana, mas eu não programei nada. Tá, mas você pode se programar, né? Na hora, sim. E um passeio, né? Fora aí da sua cidade. Visita amigos, visita parentes. Então é um dia extremamente positivo, sim. Mesmo com esse obstáculozinho ali pertinente. Desejos realizados? Teremos sim, porque a espiritualidade vai honrar vocês. E tá muito, muito propício para reconciliações, voltando a dizer. Fez trabalho na espiritualidade? 90% aí de você ter retorno. Vamos agora para Touro. Taurino, taurina. Soluções de problemas, sim. Estabilidade financeira. Você tem assim um sonho de aquisição, de adquirir o seu imóvel? Temos aquisições de imóveis aí, sua casa própria. É uma oferta aí que você pode estar aproveitando aí, encaixando aí, se enquadriando aí na sua situação. Temos novidades também referentes a situações familiares. Algum assunto aí pode surgir, né? Mas também será resolvido nesse fim de semana. E teremos estabilidade em relações familiares. Ah, de repente a família estava meio desestruturada, então tem essa estabilidade aí, tá? Mas temos soluções de situações, temos aí saídas, né? Vai ser um fim de semana positivo, sim, mas vai ser aquela coisa mais estável, sabe? Você vai se sentir mais seguro, mais segura. Concernente a situação amorosa, como a gente tem aqui soluções de problemas, então com certeza alguma coisa que estava travada aí no setor amoroso, impedindo até a volta, né, de casais aí, podendo nesse fim de semana desaparecer, obstáculos desaparecendo. Então é sim um fim de semana positivo. Mas a inveja continua, né? Não deixe ninguém interferir na sua vida, não. Principalmente na sua vida amorosa. Pessoas dando opiniões, sabe? Torcendo para que não aconteça. Então é melhor que você não conte nada, ok? Não fala nada, deixa as coisas acontecerem. Deixa a espiritualidade trabalhar em silêncio. Não faça barulho, viu? Gêmeos. Geminiano, geminiana, a tua ansiedade está bloqueando, sim, alguns acontecimentos na tua vida. Então, esse fim de semana, o melhor a se fazer é se livrar dessa ansiedade e tudo que você fizer, faça com intensidade. Principalmente, imaginar uma situação solucionada, tá bom? Veja a ansiedade bloqueando alguns acontecimentos aí. Então, é você. É você que tem que mudar a tua postura. Uma oportunidade pode aparecer aí, resolvendo, sim, algumas questões que estavam pendentes, tá?
Pode ser uma oportunidade de trabalho, uma proposta bacana aí para vocês. Mas, ó, deixa essa ansiedade de lado, porque isso tá realmente atrapalhando que as coisas boas cheguem até você. Então, se liga nisso aí, viu? Colheita. A gente tem colheita financeira aí para alguns, tá? É, você plantou lá e a situação financeira pode estar melhorando aí no seu fim de semana. Ganhos inesperados, viu? Sempre bom. Câncer. Canceriano. Canceriana. Ih, hein? Gostei, ó. Temos aqui você forte demais a ponto de ultrapassar aí o seu limite. Uhum. Você não vai estar limitado esse fim de semana, não. Veja reconciliações. Um segredo no setor amoroso pode vir à tona, tá? Mas não vai acabar com o seu fim de semana, não. Pode ter certeza disso. Detalhe, você vai descobrir algo e você vai ficar animado mediante essa situação. Principalmente para os que estão aí em reconciliação ou querem se reconciliar, tá? Veja você aí com a energia bastante, sabe, bastante intensa, a ponto das pessoas olharem para você e ver isso. É, você causando aí, causando, né? As pessoas te olhando com mais respeito e mais admiração, tá bom? Temos algumas reconciliações, sim. Use de sabedoria nas palavras. Cuidado com a forma que você se expressa, para você não magoar aí, sabe? É, evite discussões, meça suas palavras. Né? Vamos levar o fim de semana mais leve, tá? Porque tem virada de jogo aí para vocês. Leão, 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 alegria, felicidade, sim. Se permita um novo, algo novo chegando para sua vida, que pode ser um amor, um encontro bacana, convite para sair. Só cuidado com o ciúminho aí, tá? Não fica expressando seu ciúme, não, porque você pode assustar logo de imediato. É também propício para algumas reconciliações, boas conversas, boas novidades. É, digamos que você vai ter aí um fim de semana colorido, tá? Só meça aí esse ciúminho bobo, né? Não fica fazendo cobrança, mas temos aí encontros, convites para sair, convite para com amigos aí, né? Amigos convidando para que você esteja junto, porque você vai, eles vão sentir necessário a sua presença. Decisões terão que ser tomadas. Não adianta você ficar em cima do muro, não, tá? Tome logo essa decisão para que as coisas fluam. Porque você tá meio que preso aí a determinadas situações aí. E se você tomar uma decisão, pode ter certeza que as coisas vão fluir positivamente a seu favor. Virgem. Virginiano, virginiana. Ah, oh meu Deus. Paz em relacionamentos. Vocês que estavam brigando aí, vocês têm teu parceiro, sua parceira, e brigas aí, dentro de casa, dentro do lar, as coisas aí chegando ao denominador comum, tá? E as coisas melhorando de verdade aí. Um presente pra você, algo inusitado podendo chegar até você como forma de presente. Pode ser presente material? Pode. Mas pode também ser o espiritual, tá bom? Fortalecendo aí o seu espírito, a sua alma, a sua força. Possibilidades também de mudança de residência. Vamos lá. Só não sabote com a sua ansiedade, viu? Cuidado aí com a sua ansiedade, tranquiliza seu coração. É, não dê espaço para que pessoas fiquem falando mal de outras perto de você. Corta, para que isso não respingue em você. Pode ser que alguém chegue falando mal de A, B, C. Corta logo para que isso não respingue, tá? Em você. Ah, foi ela que falou. Você, virginiano, virginiana. Foi ele que falou. Então, melhor que se corte, tá? Não é bacana isso, né? É desconfortável. Vamos lá para Libra. Libriano, libriana. Tá, olha só. Discussões podem acontecer, libriano, libriana. Com pessoas próximas. Uma discussão, porque você pode descobrir algo, isso pode te estressar e você tirar satisfação. Vejo isso com intensidade. Poxa, vamos devagar. Se for possível evitar, que se evite, né, uma discussão aí entre os seus no fim de semana, tá? Porque você vai escutar uma história e você vai querer tirar satisfações. É meio complicadinho, né? Eu sei que é difícil de segurar, mas... Vê se você dá um aguento aí, não é um momento propício para isso não, porque vai gerar briga.
mas eu vejo prosperidade em dinheiro aqui, é, prosperidade em andamento, tá bom assim? Mas essa energia de briga aqui tá intensa e é melhor que seja evitada nesse fim de semana, com seu parceiro, com a sua parceira ou com outros. Tirando isso, a gente ainda pode aí nesse fim de semana que não tá perdido, ter bons momentos aí, tá? Bons momentos, boas vibrações. Isso vai depender muito do seu estado. Vai depender muito do seu vibrar. Tá bom assim? Então, combinado? Faz de forma que o seu fim de semana seja leve, ok? Vamos lá agora para Escorpião. Escorpião, escorpiana, desejos realizados e de sabedoria, sorte. A sorte chegando, sorte soprando aí a teu favor. Vai ser um fim de semana onde você vai se sobressair aí, tá? Alguém tá sentindo saudade de você, viu? E você também sentindo saudade de alguém. Tá sentindo muita saudade? Direciona essa saudade para outra pessoa, para ela sentir com a mesma intensidade que você tá sentindo, mas não sofra. Tristeza traz tristeza. Você pode atrair a tristeza para você. Então isso não é bacana, né? Não é interessante. Então a saudade, né, nesses momentos aí de tristeza, saudade, direciona para outra pessoa. Valeu? Mas é um fim de semana positivo, de sorte, onde as pessoas vão prestar muita atenção no que você tá falando. E é mesmo, né? É live. Ai, meu Deus. Prosperidade, dinheiro chegando aí pra você de alguma forma. Oh, tudo que a gente colocar a mãozinha aí vai virar ouro nesse fim de semana. Oh, bacana demais. Isso foi a espiritualidade que acabou de me falar. Sagita, sagitariano, sagitariana, uma comunicação pode aliviar o teu coração aí, uma mensagem, fim de sacrifício, espiritualidade te honrando, melhorando muito aí a sua energia, tá? Tudo indica que as coisas vão ficar e as coisas tristes vão ficando para trás. Fim de sacrifício, melhoria de saúde para você que tá dodói. Comunicação, mensagem, desbloqueio nas redes sociais. Melhorou muito essa energia de Sagita, hein? Reconciliações, olha. Oh, meu Deus, alguém voltando aí para tua vida. É interessante? Se for, bacana, viu? Caprica. Capricorniano, capricorniana. Ah, o cavaleiro vem trazendo aqui uma limpeza em específico para arrancar a tristeza do seu coração se você tiver um momentozinho triste, viu? Como você é muito persistente, tá sujeito a você colher algo que você plantou aí e estava aguardando. Então, quer dizer, algo que você plantou, algo que você estava aguardando colher, esse fim de semana pode ser feita essa colheita sim, tá? Essa tristezinha aí, concernente a alguns dissabores que você teve aí há alguns dias atrás, pode sim ser extirpada aí do seu caminho, tá? O cavaleiro vem trazendo limpeza, isso é importante, a limpeza espiritual. Você se sentindo mais paz, mais leve. Então, vamos logo, né? Desenvolver aí o positivo da situação. Tudo tem um lado positivo, você sabia? Quando você está mediante de uma situação ruim, mesmo assim a gente consegue tirar um lado positivo para quem tem positividade no coração, na mente. Vocês vão entender porque que eu estou falando isso. Algumas reconciliações também, amores recíprocos e declaração. Opa! Aquário. Aquariano, aquariana. Ó, tem alguém interferindo nessa reconciliação. Tem alguém interferindo na tua vida pessoal. Você que tem teu parceiro, sua parceira. Cuidado, não fica dando ouvido a terceiros não, tá? Mas eu tenho aqui reconciliações ainda. Mesmo assim, com essas interferências, com essa inveja, eu tenho reconciliações. Eu tenho aí uma situação mais leve para vocês. Porém, não se descuide dessas pessoas que, né, que chega devagar, jogando conversa fora, sondando a tua vida, corta, não fala nada. Porque essa pessoa pode, em algumas palavras, colocar minhoca na sua cabeça. E aí já é de maldade. Então, não se emprenha com isso não, tá? Não absorve isso não. Mas eu tenho aqui momentos bons para você nesse fim de semana, mas cuidado no domingo, tá? Com esse tipo de situação. Às vezes a pessoa chega como que não quer nada, solta uma...
oficializações aí de noivado, namoro, alianças concernente a setor emocional. Então vamos aguardar aí que você pode se surpreender aí nesse fim de semana, viu? Peixe, meu peixinho querido, como é que vocês estão? Olha, preciso que vocês melhorem mais, tá? Chegue à espiritualidade, peça realmente, acredite na proteção, na fortaleza divina. Essa tristezinha que aparecer nesse fim de semana, principalmente no sábado, ela tem que ser extirpada. Você está amparado pela espiritualidade, sim, tá? Você não está sozinho, sozinha, não. Acredite mais. A tristeza do seu coração, ela será arrancada, sim, mas você tem que se permitir, tem que se esforçar, tá? Tem melhoria para você, gente, tem virada de jogo. Se você está vendo a situação grandiosa, fantasmagórica, tira esse pensamento da sua cabeça, porque isso é passageiro. Essa energia vai passar rápido, viu? Um beijinho no coração de cada um de vocês e tenha essa consciência. Novidades aí, novidades referentes ao setor financeiro. Pode haver, sim, melhorias no setor financeiro, você que está preocupado, preocupada com isso, tá? E novidades concernente a uma reconciliação em andamento. Vocês entenderam? Há uma reconciliação em andamento, temos novidades aí para vocês. Zúria é positiva? Vai depender do que você está vibrando no momento. Por isso que eu tô falando, você não perde nada em vibrar no melhor. Tá bom assim? Meus amores, eu vou ficando por aqui. Um beijo de luz para vocês. Hoje muita correria aqui pra gente, mas eu não podia deixar de gravar, né? Beijo no coração de vocês. Gratidão, amo esse momento, amo vocês. Amo demais. Gratidão, gratidão, gratidão e namastê.